E aí, pessoal, sejam bem-vindos à sala 1604. Eu sou o Murilo e hoje a gente está aqui para fazer um papo que com certeza pode ajudar muita gente, pode ajudar você, que muitas vezes quando a gente está trabalhando, quando a gente está estudando, dá aquela faltinha de motivação, a gente pensa, putz, será que eu estou fazendo a coisa certa? Será que eu estou no caminho certo? Será que eu vou conseguir chegar onde eu quero? Hoje o nosso papo é sobre motivação e como você consegue ela, de onde você tira inspiração. E hoje eu estou com um cara aqui que eu acho que muita gente queria ouvir no nosso podcast, que dá aula aqui na escola e nunca deu as caras por aqui. Hoje a gente puxou ele pelos cabelos, ou não. O André Castro está aqui, nosso professor de 3D. E aí, pessoal, beleza? Pois é, pelos cabelos, foi bom, Murilo. E com outro participante inédito, a gente está aqui com o Gabriel Maciel. Por favor, se apresente aí para nós. E aí, pessoal, meu nome é Gabriel Maciel. Atualmente trabalho com motion design, mas tenho um objetivo final de conseguir mudar de área, mudar para 3D. Fiz aula com o André Castro, aqui já fiz 2 cursos com ele. E isso aí, né? Arranjando motivação para conseguir mudar de área. Antes da gente começar o episódio, vocês já sabem aquele recado que a gente dá sempre. Deixa aí o teu like que vai ajudar a gente. Isso aí, galera. Quem der like... Cada like que vocês derem é um inside que vai ter na escola. Porra! Aí pela primeira vez estoura o número de likes. É, 6.500 likes. Clichê, velho. Podcast mais popular no Brasil. A gente faz inside, não diz do quê, né? Pode ter 6 mil inside, mas a gente também não diz quando, né? É. Então, aguarde, aí alguns anos. Então, para a gente começar essa conversa, vamos ver quais são as dificuldades que cada um aqui tem para fazer o seu trabalho e como que você conseguiu seguir em frente, etc. Atualmente, a maior dificuldade que eu tenho nessa questão da motivação, que é uma questão que muita gente passa por isso. Eu tenho que trabalhar para conseguir pagar as contas de casa e tal, numa área que eu não me satisfaz muito, mas com o sonho de mudar de área. Então, a parte mais difícil é você ter que correr atrás do trabalho, passar o dia inteiro trabalhando, cansado, passar noites inteiras, virando noites para trabalhar, para conseguir o dinheiro, e ainda assim conseguir arranjar força para passar algum tempo que sobrar do seu dia, mesmo que seja pouca coisa, 1 hora, 2 horas, 3 horas, para conseguir estudar para o seu objetivo maior, para arranjar essa motivação para você conseguir chegar no seu objetivo final. Geralmente, o tempo que você descansa, tem para descansar, você tem que Exatamente. Correr atrás do objetivo novo, né? Você tem a sua rotina diária, tem que fazer tudo, tem que usar fazeres em casa, tem que ir atrás de freela, tem que fazer os freelas, e ainda por cima, pouco tempo que sobra justamente para você descansar, para você fazer alguma coisa, jogar, assistir uma série, você tem que usar para, ainda por cima, puxar no computador, estudar mais. E eu acredito que atualmente essa é a parte mais difícil para mim, realmente a maior dificuldade. Para qual área do 3D que você quer? Atualmente, a área que mais me interessa é a área de games. Mas como eu ainda sou iniciante na área, eu pretendo abranger todas as áreas. Estudar um pouco de games, de concept art, já estudei a maior parte do curso do André. Também para cinemática e tal. Então, eu, no geral, não defino uma área só como objetivo final, assim. Uhum. Mas sim como aperfeiçoar a minha arte, a minha habilidade no 3D para conseguir chegar lá, né, um dia e trabalhar com isso. Mas atualmente o que mais me atrai é a área de games mesmo. Bom, as dificuldades que eu tive foi... Bom, quando eu comecei com design, eu comecei bem novo, né, com uns 12, 13 anos, apesar de não saber o que era design, eu já comecei no design. E isso me fez muito bem, assim. Quando eu comecei a faculdade de design gráfico e design de produto, eu me sentia muito à frente das outras pessoas, não tô falando de maneira arrogante, mas eu sentia muito seguro na parte de criação, principalmente, né? Que a minha cabeça já estava muito treinada para aquilo. Então, quando eu me formei, e depois que eu me formei, eu continuei querendo trabalhar com design gráfico, nem sabia que eu ia trabalhar com 3D, nem fazia ideia, mas era nerd do mesmo jeito, né? Só que aí eu percebi que assim, depois que eu conheci o 3D, eu, digamos, entrei tarde na área, né? Eu entrei com 23 anos. Porque, não que seja tarde, mas... Pode ser até cedo, dependendo do ponto de vista. Só que pra mim tinha começado com 12, já tinha 10 anos de experiência em design. Eu me sentia muito à frente das outras pessoas em relação à criação, né? Tipo, porque tinha treinado muito. E quando eu entrei no 3D, eu me senti muito novato, assim. Eu cheguei, parece que eu peguei o bonde andando, sabe? Parece que eu entrei já e falei, meu Deus do céu, eu amo isso. Eu sempre soube que eu amava, mas nunca sabia como que eu ia trabalhar com isso. É isso, agora que eu sei que é isso. Eu peguei o bonde andando, meu Deus, daqui a pouco eu tô com 30 e eu sei que 3D demora muito tempo pra... Assim, eu não desenhava, né? Então,
Imagina, começar a esculpir com 23 anos é uma coisa muito difícil. Eu falei, caraca, como é que eu vou mudar completamente a minha vida, sendo que eu já tenho uma base muito boa de design e vou começar a trabalhar com 3D? Então, uma das dificuldades foi essa. Eu senti que eu entrei numa área atrasada, sabe? Senti que eu gostaria muito de ter começado com 3D com 17, com 15, nossa, muito. Mas enfim, tudo, a bagagem, tudo que eu aprendi no design me ajudou muito pro 3D, óbvio, né? Aí a dificuldade que acho que todo brasileiro quer trabalhar com games e cinema, né? Esse tipo de coisa passa. A maioria, pelo menos, né? Você ter que ganhar dinheiro com uma coisa que aqui no Brasil não dá dinheiro, né? E como é que você vai chamar a atenção das pessoas de fora, sendo que você não tem um portfólio bom, não sabe, não tem muito o que fazer. Então eu acho que a marotagem, assim, foi realmente observar o que os grandes brasileiros fizeram, e não só artistas de fora americano, né? Mas como é que um brasileiro consegue sair do Brasil trampando com 3D, né? Aí você para pra perceber que praticamente todo brasileiro que se deu bem com isso, cara, não tem desculpa. É sangue nos olhos e estudo direto. E eu falei, já que eu cheguei tarde, eu vou ter que estudar muito mais pra conseguir o meu sonho. Sim. E era pior, porque eu tinha acabado de sair de uma agência de design, né? Eu dei uma forçada pra ser mandado embora, porque eu não queria perder o dinheiro. Peguei aquele dinheiro, comprei o computador e fiquei vivendo 6 meses do seguro-desemprego, né? Então eu tinha um deadline de 6 meses pra conseguir trabalhar com 3D, senão eu tava ferrado. Então, eu falei, cara, eu tenho 6 meses, minha família não apoiava, né? E eu fiquei ali me matando de fazer uns monstrinhos, criaturas, assim, pra conseguir algum freela. E faltou um mês, assim, pra acabar o seguro de emprego, não tinha renda nenhuma, né? Faltou um mês, tinha tendo que pagar aluguel, ajudar em casa com vó doente, com tio doente, né? Vó doente. Cara, foi tenso. Aí, minha família começou a ficar preocupada, começou a dar uma pressãozinha básica, assim, sabe? Que todo mundo deve passar também, se... E faltou 10 dias, eu só consegui o meu primeiro freela de 3D faltando 10 dias pra acabar todo o dinheiro. E daí eu consegui um freela e daí deu uma aliviada de 10 dias. Eu peguei esses 10 dias e comecei a estudar feito maluco. E daí consegui outro freelinha e assim foi indo. Aí pegava um freela de design gráfico, né, um cartão de visita, uma coisa assim, uma logo. Misturava com freela de 3D e foi indo. Mas acho que é o que o Gabriel falou, eu já passei muito o que ele passa hoje, né? Que é esse negócio de você... Tá morrendo de vontade de criar personagem, fazer, sabe, criar mesmo uma história, um personagem, fazer uma coisa legal, uma criatura, um likeness ou um realismo, qualquer coisa que seja. Só que você tem que trabalhar, né? Então, assim, na hora que você vai criar, você já tá cansado, muito cansado, né? Acho que é o que todo mundo, pelo menos a maioria do Brasil, passa, né? E 3D leva muito tempo, né? Coisa assim que é desgastante. Você vai fazer um projeto novo, não dá pra fazer uma semana. Até dá, né? Óbvio. Mas geralmente é uma coisa que é muito maçante, assim, muito cansativa, né? E é isso aí. Acabou o podcast. Olha, galera. Nossa, falei um monte de superação. Só ouvir esse podcast e já tô na motivação de série. Agora que o André falou aí que ele entrou com 23 anos pra fazer a parada e entrou tarde, daí que eu arranco minha cabeça fora, porque eu tenho 25, vou fazer 26 e eu tô começando agora. Daí também tem essa questão que... Essa questão da idade é uma coisa que eu acho que pega muita gente. Porque você vê uns caras assim que ficaram super fodas muito rápido, tipo... Mike Azevedo. Se tratando de 2D, sei lá, tem o Mike, tem o Hugo Richard, que são caras super novos. São novinhos, por aí, deve ter uns 23. O Mike eu sei que é uns 23. E eles são super novos e eles estão, tipo, no topo, assim. E daí, quando você tá de baixo olhando que você tem que começar a estudar, você fica... Não vai rolar. E daí, tipo, isso te desmotiva muito, sabe? E da minha parte tem isso, assim. Eu tô começando a estudar 3D agora. Eu vou falar mais pra frente como que eu lidei com isso, né? Mas se você fica parado, é pior, né? Então, você, em algum momento, você tem que começar. Uma outra questão que pega muito pesado pra mim é que eu tive muita oportunidade antes e que eu não aproveitei. Então, assim, eu fiquei 5 anos na faculdade de artes visuais. Basicamente, eu tinha muito tempo livre e que eu não aproveitei, fiquei jogando, sabe? E daí, quando você pensa nisso agora, você pensa, caralho, você não aproveitou isso agora, então, agora que você tá trabalhando, você não tem tempo mesmo, você se fudeu. Toda minha vida. É, foda isso, cara. É, bom... Pelo menos, né, a parte boa de jogar e ficar vendo série e tal, é que se você for uma pessoa que consegue absorver isso da maneira correta, o
Você tem uma bagagem ali que você consegue usar aquilo, né? Sim. Pra criação. Tá aqui. Isso te ajuda muito, né? Você é uma pessoa criativa, tem ideia. Tem muita gente que é bem mecânica e não pode fazer desenho perfeito, uma anatomia perfeita e não tem tanta criatividade, né? Então... Verdade. Não dá pra ficar vivendo no passado, né? Pensando, ah, o que seria se eu tivesse cabelo, né? O que seria se eu tivesse conhecido, sei lá, a Madonna quando ninguém conhecia? O que seria... Então é uma coisa que às vezes a gente fica assim, e assim, se a gente pensa nisso, parece que a gente dá uma aliviada, assim, sabe? Da responsabilidade que a gente tem aqui agora, porque assim, cara, o que seria não? Ainda bem que eu conheci agora, e eu tenho que fazer o que eu posso com o que eu tenho, né? O que eu tenho agora. Eu tenho 28 anos, eu tenho essa condição, eu tenho que fazer isso, tenho que fazer aquilo, e eu tenho que fazer o melhor com o que eu posso. Independente dos problemas que você tenha, né? Porque cada pessoa vai ter um problema, cada pessoa vai começar numa idade e assim... pô, você vê a evolução de vários alunos meus, assim, que, pô... O Gabriel Maciel, o Gabriel Bona, a Elisa, né? A Lana, o Gustavo, tem, enfim, inúmeros alunos meus que hoje pra mim são um orgulho, assim, porque, cara, eles desenhavam nada, mexiam com 3D menos ainda... E não foi por minha causa não, assim, sabe? Eu acredito que eu só joguei um pouquinho de fogo ali na floresta, sabe? Que tava seca. E começou a pegar fogo. Só que quem pegou fogo foi eles, né? Então, tipo assim, não adiantava nada eu chegar lá. Assim como tem um monte de aluno, né? Um monte não, graças a Deus, alguns. E eu falo e a pessoa continua a mesma coisa. Mas tem alguns que eu falo e, cara, que eu vejo que aquilo gera uma coisa no coração da pessoa que ela aproveita de um jeito, né? Por exemplo, mesmo o aluno, o Gabriel Bona, né? Vocês devem conhecer ele porque, cara, ele é muito novo e ele tem uma mente, assim, blindada, assim. É um em um milhão, né? Ele é um cara que não precisava fazer isso, não precisava ter essa pressa tanta de estudar, que ele não precisa trabalhar, né? Então ele podia estudar um pouco, relaxar um pouco, mas, assim, o cara é insano. Tudo que eu falei ele fez ao pé da letra, sabe? Faz até hoje e ele estuda 300 horas por dia, assim, né? Mas, óbvio, você não pode ficar se comparando a ele porque ele tem um tempo mais livre. Você tem que falar, cara, se eu não tenho tempo livre, eu vou deixar de estudar porque eu tenho menos? Então, eu vou tentar aproveitar mais ainda a hora que eu tenho. Você tem que pensar assim, né? Eu acredito que um campeão, uma pessoa que quer vencer, pensa, cara, se eu tenho 3 horas pra estudar, as minhas 3 horas têm que ser melhor do que as 10 de qualquer um. Né? Porque, assim, eu sou bem viciado em musculação, né? Então eu gosto de tudo fazer metáfora com musculação. E assim, se for comparar o Brasil, uma coisa nada a ver, né? Mas se for comparar o Brasil com lá fora, em relação de fisiculturismo, por exemplo, bodybuilding, os campeonatos do Brasil aqui, o cara gasta, sei lá, 5 mil por mês na preparação do corpo dele durante, sei lá, 5 meses, que seja, né? Claro, um ano às vezes, pra chegar lá no palco e ganhar um pote de proteína, assim, sabe? Sendo que ele gastou 20 vezes mais. Lá fora você vê os bodybuilders cheios de dinheiro, com carros maravilhosos, casa, sabe? O governo não apoia nada aqui isso. E os brasileiros são muito raçudos em tudo, né? Você pode ver. Então, o que o brasileiro vai fazer? Vai dar desculpa? Vai dizer, pô, eu não tenho dinheiro, né? Não tenho governo que me motiva, não tenho um prêmio bom. Então, eu vejo muita história de cara que trabalha, sei lá, panificadora. O cara faz pão lá, 4 da manhã, ganha um tantinho, o cara sai de lá... Come direito, não fura dieta, treina feito maluco, cansado, usa as bombas mais baratas que tem, usa tudo mais barato e consegue ter um físico inacreditável, melhor do que qualquer atleta com um monte de dinheiro. Então, cara, não é muito desculpa, né? Porque é uma desculpa que eu mesmo posso me dar às vezes, né? E tenho certeza que às vezes eu nem percebo, assim, né? Poxa, mas eu... Ah, hoje eu não tenho tanto tempo, hoje eu não tenho isso, não tenho aquilo, né? Então a gente tem que fazer, acredito que a gente tem que fazer o melhor com o que a gente tem, né? Porque, sei lá, tem um monte de gente que não tem condição de ter fazer um curso numa escola, não tem um teclado da Razer, não tem um mouse da Logitech, não tem, sabe, um monitor da Dell. E o cara pode destruir no 3D, né? Então é uma coisa que... Nossa, eu tô viajando, né? Eu tô falando muito. Mas é uma coisa que eu vejo, assim, em relação ao Gabriel Bona pro Gabriel Maciel. Por exemplo, o Gabriel Maciel, ele tem que se matar de trabalhar, né? Assim como eu também tenho que me matar de trabalhar. Eu queria muito ter só tempo pra estudar, né? Mas não é desculpa. Podia ser desculpa pro Gabriel Bona falar, não, tô tranquilo, eu tenho mais tempo, eu vou de boa nada, ele se dedica tanto quanto. Poderia passar metade do dia jogando. Podia. Assistindo série e tal. Podia, não. Mas não, tem sangue nos olhos, né? Então, acho que é isso. No 3D é isso.
É, isso aí. E o Murilo fala que começou tarde, mas nada, cara. Você é um cara muito inteligente. Você tá na escola Revolution. Quantas pessoas queriam trabalhar numa escola de artes digitais? Exato. Isso aí é um privilégio que eu vejo, assim, eu falo... O pessoal fazendo estágio aqui, eu falo, meu Deus do céu, cara, isso é um privilégio. Imagina que legal você estagiar numa escola, né? Nossa, eu tive que estagiar em um lugar assim que, cara, foi dois lugares que eu tive que estagiar. Um foi muito bom e outro foi muito ruim. Uhum. E eu lembro, eu nunca me esqueço, eu acordava às 6 da manhã, pegava 3 ônibus lotados de gente feia. Gente feia que dói. E, nossa, eu... Cara, eu já ia pro trabalho pensando na hora que eu voltasse. E eu ia lá... Eu, tem uma coisa que motiva mais do que 3D, é comida, né? Em todo lugar que eu vou que vai ter comida, eu fico feliz, né? Pode falar que tem uma festa de aniversário lá nos quintos. Eu vou lá e pago gasolina, vou só pra comer. Aí, o que acontece? A única coisa que também não tinha lá de bom era comida, né? Então, cara, não tinha nada de bom, sabe? E eu fiquei há um tempão lá e saía chorando de estresse mesmo, assim, sabe? Estresse. Então... Uma oportunidade que, pô, você pode fazer muita coisa aqui, né? Trabalha com mais uma limite, pelo menos, por favor. Daí a gente vai pôr uma foto do André sem camisa no banner aí pra vocês verem como ele gosta de musculação. Problemas de motivação que a gente tem no nosso dia a dia, de uma forma ou de outra, a gente tem que superar essas barreiras. Como que vocês lidam com isso? Como que vocês lidam com a frustração, no caso? Bem... Cada frase começa com um suspiro, né? Hoje foi um dia engraçado, que o Gabriel tava fazendo um frio lá chato pra caramba lá e nossa, tava... Nossa, nem falha. Eu tava hoje compartilhando com ele a ideia lá. Hoje foi complicado, mas... É... Enfim... Uma das melhores, dos jeitos que eu arranjei pessoalmente para lidar com isso, com essa frustração de ter pouco tempo e ter que lidar com esse trabalho que não gosto e tal, foi traçar um objetivo principal na minha vida, um objetivo bem específico, uma coisa que eu pensei, beleza, eu tenho que atingir isso, justamente pelo fato de que eu não aguento mais trabalhar com o que eu trabalho hoje em dia e isso traz muita felicidade, né? Então eu pensei, não, beleza, tem que traçar algum objetivo, tem que fazer, dar o meu melhor para chegar nesse objetivo final. Aí, graças ao André, ao curso que eu encontrei dele, grande parte dessa motivação veio disso, porque ele é um cara que inspira demais todo mundo, motiva demais todo mundo, tem os cursos incríveis de motivação para todo mundo. Ele em si tem uma história motivacional demais. Eu comecei a traçar esse meu objetivo depois que eu basicamente conheci a história do André. Aí eu traço esse objetivo principal, e para atingir ele, eu coloco várias metas também que eu preciso bater semanalmente, mensalmente. Metas diárias, como pelo menos conseguir estudar 2 horas por dia, que seja. Tento bater essa meta diariamente e tal. Por mais que esteja desmotivado, eu sempre tento sentar lá no computador, abrir o ZBrush, mexer em alguma coisa, tentar seguir um pouco mais o projeto. E normalmente assim consigo fluir um pouco mais e lidar com essa desmotivação que muitas vezes, como no dia a dia, acaba acontecendo. Acredito que também uma das coisas que as pessoas têm que ter em mente é que não é sempre que a gente vai estar motivado e a gente tem que depender do meu resultado, não tem que depender da minha motivação. Isso é um absurdo, né? A motivação vem, ajuda, óbvio. Só que o meu resultado não pode depender de como está o meu ânimo, como está a minha felicidade, como é que está... Independente do que você faça na vida. Assim, se você for um atleta, se você for um jogador de futebol, se você for um fisiculturista, se você for um designer, qualquer tipo de profissão... que demanda muito empenho, eu acho que se você deixar o teu objetivo na mão da tua motivação, você vai ter um ou outro dia muito bom, a maioria dos dias normais e vários dias ruins. Não é assim, né? Então, eu, pelo menos, acredito que quando eu tô nos dias ruins, assim, eu tento pensar que o meu objetivo final é muito maior do que um dia, né? O que eu tô fazendo é muito mais importante do que a minha preguiça momentânea, do que a minha raiva momentânea, do que a minha insatisfação momentânea. Eu tô lidando com algo que é muito maior, meu sonho pro resto da vida, é tudo que eu mais sonhei na vida, né? É perto de 1 ou 2 dias, ou 1 ano, ou 5 anos ruins, sabe? As pessoas aqui, elas têm que ter em mente isso. Nada é pra sempre, nenhum sofrimento é pra sempre, nenhuma situação é pra sempre, nem as melhores, nem as piores, nada dura, nem nada, nada físico, nada emocional, tudo acaba um dia.
Então, a hora que você estiver mal, pense que até as coisas boas acabam, né? As ruins também vão acabar. Então, saiba que o que você tem que aguentar, o que você tem que suportar é só durante um tempo, não é pra sempre, né? Quando você tá no meio do problema, parece que é pra sempre, né? Parece que aquilo nunca vai acabar, mas tem que pensar, cara, tem um dia contado pra isso, mesmo que eu não faça nada. Esse problema vai acabar mesmo que eu não faça nada, né? Nem que eu morra. Mas ainda se não morrer, vai acabar uma hora. Então, você tem que pensar que isso tem uma hora contada. Já o teu sonho não, né? O teu sonho é pro resto da vida, é o que você mais quer, é a tua razão de você viver, acredito, tem que ser o que você mais ama, né? Então, acho que é isso. É, não focar no agora, né? Fechar o olho pro que tá acontecendo e seguir em frente. Eu vivo muito disso, né? Porque vocês sabem, né? Que lá em casa tem o meu avô que é doente lá e, cara, eu trabalho na casa do Gabriel Maciel, a gente fez um estúdio lá por causa disso, né? Porque em casa é meio que impossível trabalhar, assim. Uma situação que eu passo mais de 10 anos já, que ele é muito agressivo e fica fazendo barulho o dia inteiro, e minha casa não tem nada de isolamento acústico e, cara, eu mesmo com fone de ouvido, vidro bom, porta fechada, eu não consigo trabalhar, assim. É impossível se concentrar. Só que tinha dias que eu não tinha como trabalhar no Gabriel e eu dava desculpa, não. Eu xingava também, chutava a porta, dava um soco na parede e tinha que trabalhar, tinha que criar, tinha que fazer coisa bonita, tinha que fazer coisa nova, tinha que fazer coisa que tocasse a alma e o coração das pessoas. Como é que você vai fazer isso, sendo que você tá com o coração cheio de raiva e tristeza e querendo que tudo... Né? Então, na minha casa, muitas das vezes, ou eu trabalhava ou eu dormia, né? Então, eu preferia trabalhar a madrugada inteira, até as 6 da manhã, trabalhava um monte, estudava, fazia tudo que eu queria. E na hora de dormir, eu não conseguia dormir, né? Por causa dos problemas. Eu ficava acordando de 5 minutos com um monte de problema e estresse e barulho. Então, tinha dias que eu conseguia... Dias que eu escolhia dormir, tinha dias que eu escolhia estudar, né? Então, por isso que eu virei um zumbi. Aí caiu o cabelo, caiu o seio, caiu... Mas tamo aí. Eu vou ficar dando desculpa? Eu sei que é uma situação que não vai mudar. Não tem nada que eu possa fazer, então eu vou... A minha vida vai se basear a isso? Meu sonho é muito maior que isso. Isso não é nada perto do que eu sonho. Eu, graças a Deus mesmo, eu falo Deus porque, cara, eu não mereço isso. Mas eu tenho a oportunidade de ver esses meus alunos aí que... Meu Deus, são almas tão preciosas, cara. Eu vejo uma coisa boba que eu mostrei de 3D pro Gabriel Maciel, por exemplo. O quanto isso influenciou a vida dele inteira, assim, sabe? Não mexi com um programa de 3D, eu mexi com a razão da vida dele. E fazer isso com vários alunos, né? Acho que é a minha 10ª turma agora na escola Revolution. Juntando todos os alunos online que eu tive, você fazer isso é muito maior. Você mexer com um sonho de quase 400 pessoas é muito maior do que um problema que eu passo. O que vai acontecer comigo. Eu não posso de jeito nenhum falhar. Não por mim, mas por essas pessoas, acredito, sabe? Eu não tenho esse direito de estar cansado, com sono, com preguiça. Eu não tenho o direito de falhar. Porque acredito que o Criador me permitiu foi que eu usasse o meu trabalho para ajudar as outras pessoas, né? O mínimo que eu tenho, que é uma internet boa, um computador bom, agora consigo viver com 3D, eu tenho que honrar e fazer o meu máximo mesmo, sabe? Porque não é pra mim isso aí, não é pra eu ter um carro massa um dia, não é pra eu trabalhar na Blizzard um dia. Óbvio, isso é legal, vai acontecer. Mas é... E o resto? E todo mundo que vai se inspirar por mim? Sabe? Pensem assim, o Grassetti, por exemplo, o Rafa Souza, né? O Mike Azevedo, né? O Hugo Richard, enfim, todo mundo. O Antropos, o Cris Costa, né? Todos os artistas aí. Não é só por eles, né? Eu sempre falo pros alunos, não é... A vida deles é massa e tal, eles estudaram tudo. Legal. Mas não é só por eles. Imagine tanto de gente que não respira por causa deles. Eu, cara, acho que não tem um dia que eu não acorde sem pensar no trabalho do Grassetti, no trabalho do Rafa Souza. Porque é algo assim que, cara, eu acordo, parece que tá na minha cara, assim, ó. Aonde que eu tenho que chegar, sabe? E de tudo que eu tenho que fazer pra chegar até lá. E imagino tanto de gente, isso sou eu, né? Mas eu imagino tanto de gente que não é influenciado por eles. Então, ainda bem que eles não deixaram que as coisas que vieram pra vida deles, que deve ter vindo, óbvio, desanimar, cair, desmotivar, né? Então, quando a gente... Tipo assim, o Gabriel, né? Ele tava hoje num dia meio ruim lá por causa do trabalho dele, que ele tava fazendo um freela chato lá. E é normal, vai ter muito dia assim que o freela é chato, o cara que está fazendo o freela é chato, você não tá afim de estudar. Ou o Murilo, talvez, comece a estudar lá a base da anatomia e pense, nossa, falta mais 1 milhão de coisas, falta render, falta luz, falta composição, falta... Meu Deus do céu! Então, é uma coisa assim que vocês não podem deixar isso ser maior do que o sonho de vocês. É muito fácil falar, né? Mas na hora de agir, eu sei que é complicado, né? É complicado pra todo mundo.
Mas é vencer cada dia, né? Não adianta você vencer a batalha da tua vida. Você tem que vencer cada dia. Você tem que pensar, cara, é só hoje que eu preciso vencer. Eu não preciso vencer ontem, que já passou. Eu não preciso vencer amanhã, que eu nem sei se eu vou estar vivo, não chegou. O que eu tenho que fazer é vencer hoje. Se eu tenho que gravar uma aula hoje, eu tenho que gravar uma aula hoje. Eu tenho que fechar o freela hoje, eu tenho que fechar o freela hoje. Se eu tenho que, sei lá, fazer pão hoje, eu tenho que fazer pão hoje. Amanhã não adianta você se preocupar. Amanhã pode ser que nem tenha pão, nem tenha freela, nem tenha 3D, nem tenha nada, né? Então, vivendo, acho que um dia de cada vez é mais fácil, né, do que ficar se doendo por todos os freelas ruins que você vai pegar, por todos os negócios, todas as retopologias estragadas que você vai ter que arrumar, por todos os problemas de 3D que vai... Porque, cara, você vivendo um dia de cada vez, quando você pisca, pronto, se formou da faculdade. Piscou, acabou a pós. Piscou, passou 10 anos. Então, se você viver um dia de cada vez, pode ter certeza que você vai passar 200 dias correndo, assim. Uma coisa que eu queria adicionar também... Muitas pessoas perguntam assim, como que eu vou conseguir uma motivação, por que caminho eu tenho que seguir para ter uma motivação, mas muito pessoal, uma questão muito pessoal, porque você vê que tem pessoas que têm motivação a fim de conseguir ter um sucesso na área para dar uma vida boa para pessoas que ela ama. Tem pessoas que têm motivação para atingir um objetivo pessoal e chegar num nível pessoal que é o sonho dela. Certas pessoas têm motivação para chegar em tal empresa. Outros é simplesmente para melhorar a arte pessoal e chegar num nível profissional. Outras, como eu, que é só é basicamente mudar de área e mudar para uma área que eu amo. Então, você precisa encontrar a sua própria motivação seguindo pelos seus sonhos, pelos que você mais deseja, pelo que você mais tem vontade de seguir. Exato. Eu acho assim que a gente tem que evitar um tipo errado de comparação. Que nem que você olha lá o cara que tem o trabalho dos seus sonhos, aquilo lá tá num pedestal que às vezes parece inalcançável para você. E assim, você deve se comparar com essa pessoa no sentido de, porra, esse cara estudou pra caralho. Então, eu tenho que fazer no mínimo isso para conseguir chegar lá. E não tipo, porra, esse cara é tão foda que eu sou um lixo, sabe? Eu não vou sair desse lugar, eu vou ficar parado. Então, não, cara, você tem que... Não vai adiantar você ficar também se sentindo pena de você mesmo, né? Você tem que... Ninguém vai pegar na tua mão e te levar pra frente. É você. Você e você. E tem que lembrar também que você tem a tua história pra contar, né? Tipo, não adianta você querer reviver a história do Mike Azevedo e viver o que ele viveu, e ser tão bom, tão rápido quanto ele foi. Ou querer ser o novo Grassetti, ou o novo Rafa Souza, porque você tem a tua história pra contar, né? A história que o Rafa Souza escreveu, o Grassetti nunca vai poder escrever. A que o Grassetti escreveu, o Rafa Souza nunca vai poder escrever. O que eu escrevi, outras pessoas não vão poder escrever, né? O que, enfim, cada um tem uma história e tem que respeitar isso, né? E você pode ser muito foda no ponto que você tá. Daqui pra frente você pode ser grande, um gênio. Exato. Sabe? Você pode ser gigante, você pode ter 50 anos, né? Você não pode determinar o fim da tua vida por causa de um tempo... Tempo linear que não fala nada também, sabe? Uma coisa que assim, é muito fácil dar desculpa no tempo, né? Muito fácil se dar desculpa, assim. Tanta gente que fica muito bom em coisas que a idade já não permite. Então, a capacidade do ser humano é inacreditável, assim, incrível. Você pode ser quem você quiser, obviamente, desde que você não tem coisas que tem um limite. Mas, tipo assim, cara... Sei lá, uma pessoa que nunca lutou MMA na vida, se ela botar no coração que ela quer ganhar do John Jones, sei lá, quem sou eu pra dizer que não vai? Não existe isso. Não existe isso. E eu sou bem sonhador nesse respeito. Não gosto da realidade nesse respeito. Acho que a realidade deixa o homem muito, muito num quadrado, assim. Eu não gosto, assim. Eu gosto de pensar que qualquer um pode ser o que quiser, a hora que quiser. Porque eu, pelo menos, já perdi muita coisa na minha vida, assim. Então, eu não vou ficar enquadrando meu sonho no molde de que, eu sou do Brasil, eu tenho que viver com isso, eu tenho que fazer. Não, cara. E quando eu já tinha perdido muita coisa na minha vida, eu pensei, cara, se eu ficar sem comer, se eu não conseguir pagar aluguel, dane-se, é só mais uma coisa que eu vou ter perdido. Eu vou jogar all-in mesmo, eu vou com tudo e eu morro, eu fico bom nisso, sabe? Então, acho que as pessoas têm que pensar nisso também, que a vida é uma só, sabe? E, cara, uma coisa, assim, mês passado teve uma notícia lá que me deixou bem triste, assim, sabe? Uma amiga minha compartilhou lá um casal que morreu, um casal muito jovem, assim, tinham acabado de casar, morreu num acidente de moto, assim, sabe? Ambos bonitos, assim, saudáveis, bem...
tinha uns 24 anos, eu acho, assim, sabe? E depois daquela foto, assim, a gente vê um monte de coisa, assim, diária, né? Mas depois daquela foto ali, eu fiquei, cara, eu olhei a foto, comecei a abrir o Facebook dos dois e fiquei vendo as fotos, os comentários. E aquilo parecia tão recente, parecia que eles estavam vivos ainda, sabe? E eu fico me perguntando, cara, quantos sonhos eles não deixaram lá no caixão, sabe? O que será que eles queriam ter feito e não fizeram? O que que eles poderiam ter escrito que eles não escreveram? Isso aí me chocou muito, assim, porque, cara, eu pensei, quem sou eu pra achar que eu vou morrer com 80 anos fazendo sexo, feliz, com 12 filhos e com uma mansão? Não sou ninguém, não sei se eu vou morrer daqui 10 anos, daqui 5 minutos. Então eu tenho que fazer tudo que eu posso com, a partir de hoje e ser, cara, ser bem, arriscar bastante, assim, sabe? Arriscar bastante, assim, e arriscar até na hora de estudar, né? Tipo, um monte de festa rolando, rolê, um monte de coisa legal. E falar, cara, foda-se, não vou fazer essa porra nenhuma. Vou arriscar perder minha vida e ganhar algo muito maior que isso. É, porque eu tenho certeza que todos esses alunos aí que estão se dedicando quando podiam estar fazendo outras coisas, cara, eles vão ter algo que pessoas nunca nem sonharam em ter, assim, sabe? Que, enfim, é... Ó, falando em pessoas que motivam aqui, é... Eu vou dizer algumas pessoas que me motivam, assim, que não tem nada a ver com 3D, né? Por exemplo, o Arnold Schwarzenegger, né? É, não pelos músculos, né? Mas porque, assim, ele é um cara que... austríaco, né? Se eu não me engano. Com o pior sotaque de inglês do mundo. Os pais pobres pra caramba. E ele servia o exército, né? E ele levava os halteres lá pro exército, lá na... Ele, o pessoal ia dormir 11 horas, que seja, 10 horas, e ele... acordava mais cedo e ia dormir mais tarde pra ficar fazendo musculação enquanto a galera tava dormindo. Ele tinha um sonho de competir com o fisiculturismo. E ele sempre levava, né, o esporro dos militares lá por causa disso. Até um dia que ele fugiu do quartel e foi participar do campeonato. Ele fugiu, foi e ganhou o campeonato, né? Depois que ele ganhou o campeonato, ele voltou, levou uma lavada, né? E daí pelo menos o tenente, capitão lá, não sei o que era, perguntou, tá, você fugiu, mas pelo menos você ganhou. Ele falou, ganhei. Daí, a partir daí, o quartel começou a ajudar ele, né? É, enfim, não é só a questão da musculação, mas, por exemplo, ele conseguiu ter muito dinheiro sendo corretor de imóveis. Uma coisa que as pessoas não sabiam, né? E depois ele foi 6 vezes campeão Mr. Olympia, né? É, Mr. Olympia? Acho que é Mr. Olympia. Fora que ele foi um dos atores de Hollywood mais bem pagos, né? De ação do mundo. Mesmo tendo sotaque... mesmo sendo muito forte para ser um ator, mesmo tendo o nome Arnold Schwarzenegger, foi o ator principal, né? Quando as pessoas falavam pra ele que ele nunca ia ser um ator principal, com aquele nome, com aquele sotaque, aquele tamanho todo. E foi governador da Califórnia, né? E se ele fosse americano, provavelmente ele teria sido presidente. Então, uma coisa que ele foi tudo que ele quis ser. Tudo. Ele falou, eu vou ser isso, ele foi. É, isso é uma coisa que me inspira muito. A pessoa que me inspira muito também foi o Ayrton Senna, né? Então, Senna também inacreditável a história dele, né? Em 6 anos ele saiu do kart pra competir e ser campeão de Fórmula 1, né? E assim, respeito muito ele pelo mindset dele, né? O mindset dessas pessoas, assim, é muito parecido, né? Uma coisa que é, parece que é blindada, assim, sabe? Teve uma vez que o Ayrton Senna, ele tava tanto no auge da perfeição da corrida dele, que foi, eu não lembro onde que era a corrida dele, se era em Mônaco. Uma das últimas corridas dele, ele falou que ele já não sentia como se estivesse correndo uma pista com curvas. Ele tava dentro do carro, a sintonia dele com o carro era tão grande que parecia que ele tava num túnel indo só reto. Ele nem sentia ele fazer as curvas, era perfeito. Ele tinha atingido a perfeição que um ser humano consegue numa corrida, né? Teve uma vez que ele mesmo com essa perfeição, ele acabou batendo e perdeu com muito, muito de cara, assim. E ele falou, cara, nem as pessoas mais perfeitas, né, são imunes a cair. Mas e aí? A diferença é que ele levanta, né? Diferença, na verdade, é quem levanta, porque todo mundo vai cair sempre, quase tudo. A única diferença é quem levanta. Ele foi lá e se tornou um dos maiores do mundo, né, depois dessa vez. Ele treinou muito mais, ele se concentrou muito mais e ganhou tudo que tinha, né, e morreu fazendo o que ama. Quem dera eu morra fazendo o que eu amo, né? Não estresse e ansiedade e depressão e síndrome de pânico. Espera escorregar na tablet e morrer de choque, né? Sei lá, não, assim. Pior das situações, eu já tô passando por isso. Né? Sem passar o que eu amo, então ótimo. Então, tem pessoas assim que não tem nada a ver com 3D que me inspiram muito, assim. Eu ando uma desde que você tava falando aí, que não é relacionado nada a essa questão de pessoas que inspiram, mas que você falou de uma fala do Ayrton Senna, de que ele errou. Isso também...
é uma questão que desmotiva muitas pessoas e que é muito difícil para a maior parte das pessoas, é errar, não conseguir atingir o objetivo que ela tinha em mente. Nas áreas artísticas, então, é muito fácil acontecer isso. De você pensar que você tem algo na sua cabeça que você quer executar, você quer seguir um conceito, quer seguir um modelo, mas você não consegue, fica ruim, você não sabe por quê, é frustrante, é muito difícil e muita gente perde motivação nesse momento que pensa, putz, estou errando, não consigo fazer isso, não nasci para isso. Mas esse papo não existe, todo mundo erra, todo mundo começou errando e é só errando que você vai conseguir ir para frente, é só errando várias e várias vezes que você vai começar a aprender mais e errar menos. Tem muitas situações em que você sente que você é incapaz de fazer algo, mas não é por isso. É basicamente porque você não treinou o suficiente ainda, então tem que estudar mais, cada vez mais, para que você não erre com o que você sempre erre, né? Eu pessoalmente tenho um grande problema nessa área do 3D, que é justamente a parte de criatividade. Todo mundo pensa, nossa, mas você é artista, você trabalha com motion, com design há um tempão, mas como se eu não tenho uma criatividade boa? E eu me sinto bem frustrado com isso. Às vezes parece que eu tô no lugar errado, parece que eu penso, o que eu tô fazendo aqui se eu não sou criativo o suficiente? Mas é justamente esse um dos motivos que me motiva a continuar. Pra eu continuar produzindo, continuar estudando, continuar praticando, para que um dia eu consiga atingir superar esse problema que eu tenho com a criatividade. Tem vários artistas que começaram assim, que falam que tinha muita questão da criatividade, que não consegue executar, mas você vê, o cara consegue. Ele só não... Claro, talvez não seja igual um concept artist 2D, consiga criar um cenário, um mundo inteiro, mas o cara consegue executar alguma coisa. Então, eu acho muito importante você não deixar se abalar pelos erros e pelas derrotas, e sim usar isso a favor para conseguir se motivar ainda mais, para conseguir continuar e melhorar cada vez mais. É, você saber lidar com as dificuldades, com as suas limitações e não deixar que isso diminua a sua vontade, né? Exato. Tem uma coisa que o Cristiano Ronaldo falou uma vez que isso ficou na minha cabeça, assim. É, um entrevistador perguntou pra ele uma vez, pra você, quem que é o melhor do mundo? Ele falou, na minha cabeça eu sempre sou e sempre fui o melhor do mundo. E se você parar pra pensar, isso não é uma coisa arrogante, né? É uma coisa que ele disse na cabeça dele. Na sua cabeça, acredita que você tem que pensar assim, eu sou o melhor do mundo nisso. Não com arrogância, ou querendo dizer que você é superior a outras pessoas, não. Mas no sentido de que, assim, não tem o porquê. As pessoas que são melhores que você na arte não são pessoas melhores que você. E o dia que você ficar muito bom na arte, você também não vai ser melhor que o tiozinho da panificadora, nem que o melhor que a tiazinha que limpa a academia, nem melhor que a pessoinha que cuida do seu prédio. Isso não te faz melhor em nada, assim, a não ser a arte. Mas como pessoa, você ainda é uma pessoa normal. É. Então, aquele teu grande ídolo, aquela pessoa que você admira tanto também, cara... É uma pessoa normal, então assim, quando você estiver muito preocupado com uma palestra, ou com um workshop, ou com uma aula que você vai dar, ou com um lugar que você vai falar e tá meio assim, ansioso, não sabe, assim, cara, põe na tua cabeça, você é o melhor do mundo nisso. E se você falar isso todo dia, tenho certeza, antes de dormir, cara, uma coisa que é comprovado, isso aí foi comprovado pela ciência. Se você levanta, faz uma posição assim de vitória, uma posição imponente, assim, bate no peito, olha no espelho e fala, eu sou foda, eu sou bom pra caralho, eu sou melhor nisso, vai dar certo, saca? Eu sou tal, eu sou homem, eu sou mulher, eu sou isso. É comprovado, foi retirada a saliva da pessoa antes dela fazer isso, foi visto quanto estava a testosterona, o cortisol dela, foi feito o mesmo teste 2 minutos depois que a pessoa fez isso. Os níveis de cortisol caíram, o nível de testosterona aumentou. Simples fato, a pessoa levantar, olhar no espelho, bater no peito e falar, eu sou, eu posso, eu consigo. Isso altera até teu hormônio, entendeu? Uma coisa científica. Então, a gente tem que acreditar mais na gente mesmo, tá? Antes de dormir, fala, cara, eu vou trabalhar na Santa Mônica, eu vou trabalhar na Blizzard, eu vou conseguir sair disso, sabe? Eu vou vencer essa barreira, isso que eu tô passando, sabe? Isso faz muita diferença, muito mais do que as pessoas imaginam, assim, sabe? Não é só motivação, assim, de livro de autoajuda, sabe? Humildade sempre. Se você falar que você é o melhor com arrogância, você tem que se fuder. Verdade. Se você for pra ser melhor em alguma coisa, que seja pra inspirar e ajudar outras pessoas que talvez tenham mais dificuldade, sabe? Sim. Nunca pensando só em você. É muito fácil. Vencer só por você é uma responsabilidade. Ah, dane-se, não tem nenhum. Agora, se você carregar uma responsabilidade de inspirar uma geração, né? De pensar que você faz, muitas pessoinhas novas aí vão se espelhar, aí já é responsabilidade diferente, né? Claro que nem todo mundo tem essa consciência, né? Tem gente que não tá nem aí pra isso. Essa questão, assim, sobre o mindset, se você criar seu objetivo e pensar
em como melhorar, em como superar os erros, as dificuldades. Tem um livro muito bom que o próprio Gabriel Bona recomendou para todo mundo lá no Instagram dele. Conselho que sigam, ele coloca um monte de coisa inspiradora lá todo dia, praticamente todo dia. É um livro Mindset, da Carol Dweck. É muito interessante, ele fala sobre basicamente dois tipos de mindset que as pessoas têm. O mindset fixo e o mindset de conhecimento. Enfim, recomendo que leiam. Qualquer pessoa que queira arranjar uma motivação, qualquer coisa que seja, vale a pena comprar para auxiliar nesse processo. Nossa. Bom, pessoal, então foi isso. Eu espero que esse papo tenha ajudado você e te inspirado um pouquinho, como pelo menos me inspirou aqui um pouquinho mais. Se você tem alguma coisa para contar sobre esse assunto, se você quiser dividir alguma coisa também, os comentários estão aí para a gente ler e a gente conversar um pouco. Fique à vontade, deixa aí embaixo. Aquele esquema você já sabe, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal no YouTube, ou no nosso SoundCloud, ou na nossa página no Facebook, fique à vontade e pode seguir a gente. Fica por dentro do nosso site, o revolutionnow.com.br, que lá você também vai encontrar muita coisa sobre a área. A gente tem mais um monte de podcast lá que você pode curtir. E se você não deu um like lá no começo, faz o favor aí, já que agora tá acabando o episódio, dá um like aí pra gente e dá essa força. Valeu! Galera, muito obrigado pela presença. Obrigado pelo convite. Valeu. Alguém tem alguma consideração final? Acho que eu falei muito já. Vou fazer uma consideração final de... consideração de 25 meia hora. Minutos. Um DLC. Vai sair um DLC do podcast, que é a consideração final. Tudo. Contra a casa. Não, acredito que é isso mesmo, gente. É bom seguir, se motivar cada vez mais. E, né, nos motivar como artistas uns aos outros. Uma boa consideração final é: ninguém aqui tem uma desculpa mais. Se você acha que tem uma desculpa, você não tem. Manda bala aí nos estudos. A minha seria que, cara, leão anda com leão, né? Não anda com hiena. Então tenha do lado pessoas que pensam grande, pensam pra frente, são pessoas positivas, né? Pessoas que você chega e você soma com elas, né? Fique junto dessas pessoas, né? Sozinho é difícil mesmo essa área. Faça hangouts, junte-se mais com um grupo de pessoas que você gosta e nunca se esqueça disso, né? Leão anda com um leão. Fechou, galera? Um forte abraço em todo mundo e até semana que vem. Valeu! Tchau! Valeu!